aqui? Eu nem sei o que que é isso. Onde que tava? Como assim, onde é que tava? Caiu da sua bolsa. Mas eu não sei como isso foi parar na minha bolsa. Calma, Dara. Fica calma. Ah, então quer dizer que você foi na minha casa, pediu um instrumento musical e eu falei que não tinha. E você, do nada, aparece na sua bolsa o único instrumento musical que tinha na minha casa. Eu disse que eu não sei como esse instrumento foi parar na minha bolsa. Ah, se você não sabe, eu te explico. Você foi na minha casa e roubou. Eu não quero ficar com uma pessoa que roubou coisas minhas. Ai, gente, que calor! Ah, mas é por causa que tá muito quente mesmo, né? Eu fiz hoje uns copos, assim. Eu peguei dois copos, coloquei no micro-ondas e na janela, né? E você não acredita que o da janela esquentou mais rápido? Ai, exagerada. Meu micro-ondas tá quebrado. Óbvio, né, que ia ficar mais quente o da janela. Vamos passar na minha casa antes? Minha nuca tá molhada. Tá bom. Eu preciso pegar uma presilha. Ah, minha faixa, sei lá. Então vamos. Ah, desse jeito, com o cabelo grande, você leva a presilha no seu pulso, né? Ah, mas eu jurava que tinha deixado minha faixa aqui. Deve estar no meu quarto. É mesmo. Vocês querem um copo d'água? Eu quero. Também quero. Obrigada. Ai, meninas, hoje a professora de artes deu uma tarefa, tipo, super esquisita, sabe? Porque era, tipo, um super-herói que a gente inventasse, que seria, tipo, ai, como seria como super-herói? Aí, a gente tinha que inventar um super-herói da nossa cabeça, né? Com poderes e tudo mais. Eu inventei a Super Cílios. Ela dá chicotada nos vilão com os cílios dela, sabe? Ela pisca assim, sabe? Ai, se tivesse que inventar um super-herói, eu inventaria a Super Cat. Tá, mas como seria? Ai, que ela seria muito, muito, muito bonita. Que os vilões falaram assim: nossa, você é tão linda, eu quero qualquer coisa pra você. E ela falava: então para a guerra. Eu inventaria o Super Cedo, que só ajuda as pessoas entre 5 e 6 da manhã. Porque eu acordo muito cedo, tipo 5 da manhã, e não tenho nada pra fazer. Aí eu ajudo as pessoas. Ah, legal isso daí. Mas, tipo, ele perderia os poderes dele? Ah, perderia. Grossa, né? Caramba, essa bola é gigante. Caramba, Melissa! Você podia ter quebrado algum vaso da minha mãe. Mas não tem vaso nenhum ali. Mas poderia ter. Ah, Odara, pelo amor de Deus, poderia ter, mas não tem, né? Ai, Odara, eu tava precisando de tipo um instrumento pra escola, uma flauta. Ih, não vai dar. Meu pandeiro tá quebrado, meu violão tá emprestado e minha flauta tá na escola. Mas você não tem nenhum instrumento? Nenhum. Nem tipo um negócio pra, tipo, um tambor, assim? Ah, não tenho. Não existe. Ai, gente, vamos embora pro parquinho? Vamos? Então vamos. Ah, só vou pegar minha bolsa. Ah, tá. Vamos lá, né? Vem, tô indo. Né? Vai, Zé. Chama a outra. Primeiro pra você. Segunda. Terceira. Vai, 10 segundos cada uma. 10 segundos? É, pra não ter injustiça. Mas é muito pouco. 2, 3, 20, 4, 20, 5, 6, 20, 7, 8. 9, 10, sai, sai. Não é 20, sai, é 20, sai, 20, sim. Sai, sai, 20, sai, é 10 segundos. Ai, tá bom, sai. É 2 contra 1, não vem com essa. Que é isso? Isso é meu. Você roubou da minha casa. Que? Eu nem sei o que que é isso. Onde que tava? Como assim, onde é que tava? Caiu da sua bolsa. Mas eu não sei como isso foi parar na minha bolsa. Calma, Dara, fica calma. Ah, então quer dizer que você foi na minha casa, pediu um instrumento musical e eu falei que não tinha. E você, do nada, aparece na sua bolsa o único instrumento musical que tinha na minha casa. Eu disse que eu não sei como esse instrumento foi parar na minha bolsa. Ah, se você não sabe, eu te explico. Você foi na minha casa e roubou. Eu não quero ficar com uma pessoa que roubou coisas minhas. Ô, Dara, vai embora não. Sério? Você vai parar a brincadeira por causa disso?
Relaxa, Melissa. Eu vou conversar com ela, tá? Eu volto pra brincar com você no balanço. Ô, Dara, não vai embora assim, não. Ah, não, com certeza deve haver alguma explicação. Sério, mano, você conhece a Melissa há um tempão. A gente conhece ela da escola e tudo mais. Você sabe que ela não faria esse tipo de coisa. Olha, às vezes a gente passa anos com a pessoa e a gente não sabe quem ela é verdadeiramente. Não, tipo, eu sei disso. Só que você não deixou nem ela falar nada, só ficou gritando com ela. Não deixa ela se explicar, pelo menos. Eu sei que tá difícil pra você aceitar isso. Mas a Melissa é uma ladra. Uma ladra. Dara. Ué? Ixi. Cadê a Melissa? Ué? Ixi. Olha, quem foge assume a culpa, viu? Não. Eu não fugi. Então foi aonde? É que minha mãe acabou de chegar com os convites da papelaria. E eu vim entregar o seu. É do meu aniversário. É pro seu aniversário? Sim. Ah, tá. Sabia que tinha, que tava chegando o aniversário de alguma amiga minha. Tá. Tô disponível no dia. Tá tudo bem. É aqui mesmo, né? No salão de festa? É lá no salão de festa mesmo. Tá bom. Mas espera aí, você vai convidar a Odara depois de tudo isso que ela te falou? Você acha que ela vai aceitar ir na minha festa? Ai, é mesmo, né? Aí depende mais dela do que você até. Bom, eu vou conversar com ela agora, tá? Eu vou ver até se ela me deixa ir, né? Porque senão vai que dá briga depois. Já volto. Oi, Dara, tem uma coisa. É que eu tenho uma pergunta pra te fazer. Faz? A Melissa me convidou pro aniversário dela. Que tá, ah, é? Você que tá vai? Chegando. Calma. E que tá chegando. Só que eu não sei se eu vou ou não, porque você ficou brava. Ah, é? Então você vai na festa dela? Se você vai na festa dela, você é amiga dela. Se você é amiga dela, você também é ladrão. E você faz parte da quadrilha dela, é? Ai, Dara, que drama. Olha, não é porque eu sou sua amiga que eu vou, vou parar de acreditar nela, vou parar de falar com ela e vou começar a ser amiga sua. Você não acha que é injusto? E se você fosse ela e se você não tivesse roubado de verdade a coisa? Eu acho que você ia ficar chateada comigo. Eu não tenho certeza. Eu vou decidir isso por mim e não por você. Tá legal. A escolha é sua. Tchau. Tenho algumas notícias ruins. Olha, primeiro, ela não... Eu acho que ela não tá querendo, não. Ela não quer nem conversa com você. E ela me disse que eu, se eu for amiga sua, que é uma ladra, eu vou ser uma ladra também, que eu faço parte da quadrilha sua. E que ela tem, eu tenho que escolher entre ser sua amiga e ser amiga dela. Você acredita nesse absurdo? Mas você prefere ser amiga de uma mentirosa ou de mim? Olha, é difícil. Eu gosto muito de vocês duas. E, sabe, eu nem sei quem tá certa na história. Claro, eu tenho certeza que você não roubaria nada. Só que eu também não acho que a Odara seja mentirosa, sabe? Na verdade, eu até te entendo. Eu até entendo a Odara. Mas... eu já sei! Já sei! A bola! Quê? A bola! Como assim? A bola! Quê? A bola que eu chutei bateu em alguma coisa, que essa coisa bateu no instrumento, que caiu na minha bolsa que estava em cima do puff e do lado da estante. Que puff? Que coisa que bateu no instrumento? Do que você tá falando? Eu tinha colocado minha bolsa em cima do puff do lado da estante.
Ah, agora eu entendi. Sua bolsa estava aberta, aí a bola bateu no instrumento e o instrumento caiu na bolsa. Faz bastante sentido. Você tem que ir lá explicar pra ela. Enquanto isso, eu tenho que ficar no balanço, que eu fui a única que não fiquei os 10 segundos no balanço. Injustiça. Tá bom, vou lá falar com ela. Só você pra pensar no balanço uma hora dessas. Injustiça. Injustiça. Já que elas não estão aqui, não preciso ficar 10 segundos. Perfeito. Era pra tudo isso acontecer mesmo, né? Pra mim ter uns 10, 20 minutos nesse balancinho perfeito. Confesso que eu fiquei aliviada depois que eu conversei com a Dara. Ela me ouviu, entendeu tudo o que aconteceu. Mas o maior alívio mesmo foi voltar a ser amiga dela. Agora a gente tá igual era antes. No fundo, acho que até melhor.